carefully to all my memories, knocked on my door. You've been on my mind for a minute, but now no more. You've been on my mind for a minute, but now no more. But now no more. Waking up. Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Começando mais um vídeo aqui no canal, sejam muito bem-vindos! Começando um vídeo já na lida, como vocês puderam perceber. Ai, tô até cansada, a gente cansa dentro de casa. Gente, tô dando umas correrias hoje aqui, hoje é sábado, e eu quero deixar tudo organizadinho, que amanhã eu quero passar um domingo de boa, sabe? Aliás, todo domingo meu eu passo de boa. Olha ali fora, tem um gato de amor pra vocês. Tô domingo meu de boa, porque assim, eu não faço grandes coisas, eu falei pra vocês, meu domingo realmente de família. As coisas que eu faço é comida, às vezes nem comida, a gente compra pronto e lava louça, quando Deus prepara. Não arrumo cama, domingo é não é de trabalhar. E aí eu quero deixar a casa bem limpinha pra amanhã, pra gente. Tô lavando lençol, acabei de tirar aqui o lençol. Já coloquei lá na máquina as toalhas de banho. Agora eu vou colocar os lençol. Já lavei um pouquinho de lençol, ó. Tá vendo? E vou lá terminar de lavar esses agora. Vou fazer um almocinho e dar uma geralzinha aqui na casa, principalmente no banheiro. O banheiro tá precisando pegar, ó, pra valer nele. E é isso, gente. Então hoje o vlog vai ser de rotina de dona de casa. Se você gosta, já senta e fica aí, minha amiga. Então bora? Eu já lavei a louça. E antes de eu terminar de limpar a casa, eu vou mexer com os peixes que eu tenho aqui. Eu coloquei pra descongelar, ó. E é bastante. Já descongelou. Agora eu vou tirar a escama dele. Estou preparando meu psicológico pra isso. Esse daqui tá com a escama. Alguns estão sem, mas a maioria tem. Vou tirar a escama. Ver se eu consigo fazer um filé pra me deixar já preparado pra me fazer amanhã. Ou até hoje mesmo no jantar. Não sei ainda. Eu sei que eu ainda tô preparando meu psicológico, gente. Eu detesto esta aqui tá sem. Mexer com escama de peixe. Ó, gente, esse daqui é o filezinho que eu queria fazer, porque ele não tem, ele é pequenininho. Aí aqui, ó, passo dos dois lados no trigo ou no fubá e fechou. Vou fazer isso com todos. Só tem uns maiores, ó. Gente do céu, eu desisti de fazer os filé, porque ó, a finura, não ia dar pra comer nada. Aí eu vou fritar eles assim mesmo, ó. E deu bastante até. Mas ó, a sujeira que fez aqui, agora eu vou limpar tudo aqui.
rotina, né, gente? Tô limpando, limpei essa parte aqui, né, a bancada, meu armário, se é assim que se chama, não sei. Agora eu vou limpar as portas, só que vocês viram que ela é brilhosa, gente? Eu não sei, no vídeo não dá pra ter noção, mas ela tem tipo um glitter. Ó, acho que dá pra ver, né? Ah, embaça tudo. Aí eu vou limpar com a minha misturinha, só que a minha misturinha acabou, vou lá fazer. Mas ó, gente, já lavei todos os lençóis, toalha, pra cá tem mais lençol, ó, pra cá tem as toalhas. Já lavei tudo. E a máquina lá agora, vou passar aqui. Toalha. A máquina agora tá lavando tapete. Tá centrifugando já, ó. Tapete. Lavando todos os tapetes. E agora eu vou fazer. Olha, o sol. Contra, ficando contra o sol, vocês nem me vê, né? Mas é porque aqui vocês vão ver nossas cuecas. Eu vou fazer agora. Eu vim aqui pegar o amaciante. Eu vou fazer a misturinha. Vou fazer minha misturinha pra... Eu acho que é embaçado essa minha câmera. Ou é o sol ali contra a luz, né? Vou fazer a misturinha, porque aí... Ui! Vai dar certinho, gente, com... Pra tirar aquelas marcas de embaçado do armário. Deixa eu pegar o álcool. Vou usar esse aqui, ó, 70%. Bastante like nesse vídeo, porque e o sininho, inscreva no canal da mãe. Como que é? Inscreva no canal da mãe e o sininho, like. Like, o sininho e se inscrever. Né, Renan? Bastante like nesse vídeo. Prontinho, gente. Aí agora eu uso esse pano aqui, ó, que é um pano de pia. Ele é maciozinho. Aí ele tá um pouco úmido, mas o ideal é usar ele seco. Aí pronto, vou tirar todas as manchinhas aqui. Gente, uma coisa que eu quero mostrar pra vocês é a sujeira desse espelho. Vocês estão vendo? Parece pingo, né? Eu não sei o que que pode... Ó, parece pingo escorrido. Me diga o que que pode espirrar aqui nesse espelho. Mas tá sempre assim. Aí eu passo essa misturinha também. Aí eu vou mostrar pra vocês como que fica bom. Que depois eu tenho o banheiro pra lavar, gente. Olha só. Fica olhando como é o antes. Depois vocês vão depois. Gente, olha a diferença. Olha aqui onde estava aparecendo aqueles escorridos. Aí eu fico chocada como que essa misturinha assim, tão baratinha, né? Que fica pra gente fazer e fácil e faz um efeito lascado. Olha só. Soco! Agora, gente, bora lavar o banheiro. Esse vídeo tá quase virando um vídeo de faxina, né? Mas não é. Eu vou... Vou limpar aqui. Acho que esse espelho também tá precisando, ó. Mas aqui espirra água, né? Ainda vai lá agora, que dali não tem porquê. Gente, aqui tá tanto barulhento hoje, sempre foi. Mas hoje o barulho tá que tá, porque sábado o pessoal das políticas faz campanha pelas ruas. Aí toda hora passa uma música, tá tipo... Ah, eu acabei de tirar já o... Como é que chama, gente? Os lençol aqui do varal, já tirei tudo, já estendi os tapetes. Agora os lençol estão lá na minha cama, me esperando pra mim dobrar eles. Aí eu vou colocar um pão de queijo pra assar pros meninos. Tô
meninos não, pra todos nós, né? Pro café da tarde, porque aí, ó, tô limpando o saco do aspirador, que esse daqui, ele é reutilizável, né? Já tava bem sujo. Pra mim passar aqui pela casa toda, porque esse daqui dá pra me passar pra casa toda, gente, ó, tá beleza. E passar o mop. O mop já tá ali, ó, já coloquei água, tudo bonitinho. O banheiro já está ok. Lavei bem lavado. Não mostrei pra vocês porque eu já falei, né, gente? É, como o banheiro é pequeno, aquele corredor é pequeno, eu coloco o tripé ali na porta e fica virado contra a luz. Então fica escuro embaixo, fica muito ruim. Por isso que eu nunca gravo o banheiro. Eu já gravei algumas vezes e vocês viram que não ficou bom. Aí agora eu vou colocar esse pão de queijo pra assar. E terminar aqui, nem sei a hora que é. Gente, uma coisa que eu gosto de fazer, eu gosto de limpar a casa sem saber a hora, porque o micro-ondas tá com a hora tudo bagunçado, é o único relógio que a gente tem aqui em casa. E aí você não se, não, como que eu posso dizer, não se cobra, ai, já é tá hora. Eu imagino que já seja tarde, mas eu não sei a hora, então eu tô tranquila. Aí tô fazendo as coisas parando, agora mesmo eu tava sentada ali naquela cadeira conversando no WhatsApp, e é isso. Aí agora eu vou colocar o pão de queijo pra assar. Enquanto eu limpo o chão, porque agora só falta o chão. E o chão eu acho que é a parte mais rápida. E fechou, mas nem é faxina, gente. É só uma geralzinha pra ficar... O que que você fez? Ele foi, levou lá o saco do aspirador pro Rian bater um ar. Daqui, Rafa, não foi na mão, não. Bater um ar aqui pra sair toda sujeira, ó. Agora eu vou montar. Gente, eu vim mostrar pra vocês que tá tudo pronto. Eu amo isso. Dei uma limpada bem boa no fogão hoje, menos nas traps. Eu lavei as traps, mas com bom brilho. Não dei aquela faxina lá que eu costumo dar. É, tudo limpinho, ó, o chão. Tudo bonitinho, bonitinho. Ai, eu acho tão lindo. Coloquei um tapete ali. Banheiro já tá tudo ok também. Meu espelho ficou limpinho. O banheiro já tá ok também, ó. Tudo bonitinho. Coloquei as toalhas limpas já no jeito de usar, né? Só falta mais duas. Mas tá tudo bonitinho. Aqui eu limpei o espelho também, que tava feio. Meu quarto também já está ok, mas o meu quarto ele tem muita coisa. Vocês já sabem disso e eu nem gosto do meu quarto. Não, é que eu não gosto de estar mostrando, mas meu quarto é bem cheio de coisa, porque a gente não tem muito lugar pra guardar, mas já tá tudo ok. Eu não gosto muito de estar mostrando meu quarto, porque meu quarto, ele é onde a gente guarda tudo. É onde o Job guarda um monte de peças, umas coisas, fora ali naquele cantinho da sala. Então, fica muita informação de uma vez só, né? E, então, meu quarto, ele é daquele jeito, mas tá tudo limpinho, tá? Tá ok. Aqui também tá tudo ok, ó, os menininhos, eu troquei lençol ali da cama deles, ó, já tá lavado e guardado no guarda-roupa, por sinal. E aqui tá eles, ó, o Rafael tá aqui correndo da câmera, quer ver, pensa, tem vergonha, né? E o Renan esperando pão de queijo, né, Renan? Você não tá esperando pão de queijo? Quero só ver que você não vai comer, né? E eu vou aqui ver se o pão de queijo tá pronto. Mas, gente, já estamos tudo ok e era assim que eu queria que a casa ficasse bonitinho, gostosinho, cheirosinho pra amanhã eu ficar de boas. Ah, gente, eu não mostrei assim, eu limpando e tudo, porque eu acho que esse vídeo tá ficando grande e não é um vídeo de faxina, né? É um vídeo do meu dia, eu estou vlogando nossa vida, né? E o meu dia hoje foi lerê. Hoje eu lavei muita roupa, porque desde o dia que a gente chegou desde o dia que a gente chegou da viagem, juntou muita roupa, porque veio roupas de lá e tinha roupas aqui, né? Por mais que a gente vai lavando pra não deixar, mas fica, né? Aí eu troquei lençol, lavei toalha, tudo isso. E veio lençol lá da pousada. Eu tô com pousada na cabeça. Lá da viagem também. Então, hoje, eu esvaziei o meu cesto está ok. Aí tinha tapete já por lavar, e no dia que eu cheguei da viagem, eu troquei os tapetes, juntou mais, lavei todos. E agora, lá na máquina, está lavando a roupa dos mecânicos. Então, assim, minha máquina hoje trabalhou 3 vezes. E estou de roupa tudo ok. Já recolhi e já dobrei e já guardei as roupas que lavei. Já tá tudo bonitinho. Então, hoje zerou. Aí, segunda-feira, que eu vou lavar a roupa de novo. Mas aí já começa aquele ciclo normal de lavar segunda, quarta, sexta que eu tava lavando. Uma máquina, só que minha máquina é grande, tá cabendo tudo. Beleza pura. Então, agora a gente já normalizou as roupas, né?
Então, já está ok.